lá em cima vendo a casinha, ó. Ei, ei, sai da rua, filho! Era a marca lá de cima, não deixa a marca lá de cima. Olha lá, vai ficar mais lá agora. Olha lá. Ali é só a casa. Olha lá. Vai ficar aqui aí. Vai ficar aqui aí. Vai ficar aqui aí. Vai ficar aqui aí. Meu Deus do céu! Vamos sair daqui, velho. Ô, gente, tem que avisar o pessoal do Bento. Mas como que avisa? Eu não vou passar na ponte. Nossa! Ô, Paula, fala pra Paula voltar, mano. Ô, Paula! Paula, volta, Paula!
eles